lembra nada, mas... Aí, tia, amor! Tem um regalo para ti! Algo para ti, regalo para ti! Não, não, regalo aqui, ele tinha nenhum regalo para ti! Tem um regalo para ti! Para ti! Kayak. Piapa sama yang mebi saja kayak. Kayak tapi Eh, hey, bobo, ti mong coração sim, bro. Ei, botei 10 bi mas tanto. Ah. Ah, okay.